pessoal, já que está chovendo, escuta. A gente não pode brincar lá fora, então a gente tá inventando nossos brinquedos, ó. Vemos? Se vocês quiserem fazer, vocês pegam um canudinho, pegam uma varinha, pula a varinha. Já tem papá. Vamos vassolar. Olha pessoal, olha. Põe um dedinho aqui, ó, no meio. Não. Se você quiser ir longe, aí você fica mais longe. Foi longe. Viu que legal, gente? Muito legal. E olha a minha mesa, que linda. Vai, minha vez. E esse brinquedo aqui é